Durante um patrulhamento realizado entre dois bairros em Governador Valadares, mais de 70 papelotes de substância semelhante à pasta base de cocaína e outros materiais ilícitos foram apreendidos pela Polícia Militar. Um homem foi preso, o sargento Ricardo Costa. Ele participou dessa ação e vai contar aqui no Balanço Geral. Estávamos patrulhando, né, divisa ali do Fraternidade com Pérola. Sentimos um forte odor, né, de maconha sendo utilizado. A equipe parou para verificar. Avistamos, né, um indivíduo no interior do lote. Ao perceber, né, a equipe policial mesmo dispensou um objeto no quintal vizinho e aguardou a abordagem policial. Foi feita a busca pessoal, localizado nada próximo a ele, né? Ao verificar o objeto que ele dispensou, nós conseguimos localizar aí parte do material apreendido, né? O restante estava no interior da casa, balança de precisão, dinheiro e um resto de maconha.